Não, mal pelo resultado, não. Nós fomos com uma ideia de conseguir os 3 pontos, mas passou muitas coisas que não se pôde ganhar, né? Um partido difícil. Mas temos que estar tranquilos. Creio que aprendi muito com esta derrota para que não volva a passar. Não, eu, na verdade, o que pude falar do partido, que foi um partido aí onde eles tiveram mais ganas de jogar, não? Nós quedamos muito, muito tranquilos na primeira parte. Na segunda parte, sim, começamos a jogar bem, mas já iam 1-0, não? E, de minha parte, eu, na verdade, não pensava em jogar, porque del tema de minha carta vindo de Brasil, não da federação, mas aí quando eu cheguei que me disseram que ia jogar, então já não estava preparado. Mas um partido onde nos quedamos tristes, porque foi um primeiro tempo muito malo. O segundo tempo sim já jogamos bem, mas eles se quedaram todos atrás e não podemos marcar gol. Sim, creio que sim, estou preparado, estou a 100%. Creio que pode ajudar muitíssimo a equipe a conseguir um bom resultado el viernes. Creio que sim, foi um partido difícil, como todos, não? E já o que meus companheiros já haviam falado, que cada partido ia ser sempre difícil, ainda mais contra o Necaxa, uma equipe grande, onde todos querem jogar, querem desempenhar um bom futebol, não? Então, cada partido vai ser um partido muito difícil. Não está lejos, foi um partido onde jogamos contra uma boa equipe, não? Creio que temos bons jogadores e apenas é empezado, não? Agora jogando de local, vamos ver a equipe que temos. Creio que vai ser um partido onde temos que sacar os 3 pontos. Claro, tenho que pensar em jogar junto com meus companheiros. O que sai de afuera temos que tapar os ouvidos, não? E sim trabalhar a cada dia mais. E creio que apenas começou. Foi um partido, como te disse, um partido que temos que nos olvidar. E agora sim, é um partido de local onde temos que sacar os 3 pontos.